Fala galera, aqui quem fala é o LP Pro Gamer, estou aqui trazendo mais vídeos para vocês. Bom galera, hoje eu estou aqui com o Rian Gamer. Fala Rian! E aí galerinha, deixe seu like! E galera, hoje a gente está aqui com o Corrida Lucky Block novamente. E eu criei esse mapa aqui, espero que vocês gostem, beleza? Ele já deu o spawner dele ali, então vamos começar o vídeo. E galera, eu e o Rian já estamos posicionados aqui. E a gente vai começar em 3, em 2, em 1 e valendo! Já pode começar a abrir os Lucky Block, Rian. Já peguei um capacete aqui mais ou menos bom. Que já dá pra ir brincando aqui por enquanto. E por enquanto eu tô bom aqui nos parkours. Por enquanto eu tô terra por aqui, né? Você tá na onde? Caramba, ele tá lá no começo, velho. Eu já tô aqui. Eita. Ui, quase caí. Não! Mentira. Um XP. Merda. Por enquanto eu vou tacar algumas coisas fora aqui. Porque eu sei que o Rian daqui a pouco vai cair. Beleza. Ai, o Ayo! E não, vai é fingir. Tem uma comida aqui. Nossa! Eu consegui uma espada muito forte. Nossa! Eu consegui um lixo. Bem louco. Morreu, Rian? Não. Opa! Nossa! Eu acho que eu quase me empolguei um pouquinho aqui no parkour. E aí, Rian, cadê você? Consegui. Ufa! Nossa, o tanto de cachorro que caiu. Caramba, mano, você tá louco de cachorro. Não, minha Lucky Block caiu. Você tá com a família. Vai pegar. Massa dourada. Para de falar que você tá ganhando. Merda. Olha que não. Não, foi bem. Proteja a pessoa. Você tá tão bem que jogou a arma numa vaca, mano. Nossa, você tá na merda, Rian. Uhul! Nossa, mentira. Nossa, você tá na merda, peguei terra. Ai, caramba. Lentidão. Eu sou merda, meu irmão. Ah, não. Mano. Eu sou seu amigo, Pedro. Ai, ai. Bom, eu já consegui algumas coisas muito boas aqui. Muito boas aqui. Muito bons, muitos bons. Então, eu já vou descer. Na verdade, eu vou me matar pra mim pegar o resto das Lucky Block que tem lá no baú. Pra eu abrir. Eu já pegou? Ah, morri! Ai, que burro. Dá zero pra ele. Tem que ser bom nos parkour. Meu Deus! Nossa, eu fui mito agora nos parkour. Meus quem? Filhotes! Galera, comenta aí quem vocês acham que vai ganhar. Sério, ou o Rian Gamer? Bosta, caiu. Alpedo, se tiver uma marca. Mano, Alpedo. Uhul! Não, deu certo. Sai daqui! Ai, meus cachorros vão defender. Seus cachorros vão te defender. Ah, bosta! De merda, eu vou bater em você. Eu vou bater em vocês. Ai, mano, eles matam. Toma. Ih, toma. Não, pa. Foi mal. Ô, oh, me dá essa espada, não tá valendo, você é diamante. Quer dizer, você é diamante, eu sou ouro, me dá essa espada. Não, eu ganhei na minha Lucky Block. Quase caí. Caramba, esses cachorros tão botando a ver. Mas... Vai logo, termina seus Lucky Block pra gente tirar logo o PVP final. Pedro. Merda, nossa, quase caí. Se você cair lá embaixo e sobreviver, eu tenho pena de você. Por quê? Porque tem um slime rei gigante lá embaixo. Eu caí perto dele agora. Eu caí perto dele agora. Eu merda, eu peguei minha água, mas coloquei de volta. Pega ela, tá? Pronto. Bom, eu já tô aqui embaixo abrindo minhas últimas Lucky Block. Eu morri. Ah, Lu, sai daqui, mano. Mentira que ele tá me seguindo. Quem? Esse slime morre. Só você tacar a bola de fogo nele que nem eu tô aqui na minha mão e morri. Que bosta, mano. Ele tá atacando os filhotes dele. Vai, abre logo as suas últimas claro, Lucky Block. Claro, você quer matar? Eu tô abrindo minhas últimas Lucky Block. Tô na... 22. Ah, não. Mentira! Oi, Rian, eu voando aqui, ó. Tô vendo uma merda. Tô voando. Uma merda, ai, gente! E aí, Rian, eu vou chegar gente, aí? Gente, tem uma merda, gente. Voando. Eu vou chegar aí. Água, água, água. Valeu, amigo. Filha da mãe. Taca água. Taca água. Seu maldito.
Agora eu não quero mais. O cara ataca quando eu não preciso. Morri! Eu vou subir aí. Olha eu chegando. Uhul! Tô chegando, hein? Cadê você? Cadê o slime, não? Eu quero morrer. Cadê você, velho? Chupa. Ah, eu aqui voando. E aí, amigo? E aí? Ai! Ai, tá tudo bem? Ai, eu tô com a metade de um coração. Caramba, mano! Ô, Pedro! Se vira o seu nome, Pedro? Hã? Se vira o seu carinha. Ah, não. Destruí não. É, mas não. Calma aí, eu consigo arrumar isso aqui. Pronto. Vai, vamos logo, Rian, terminar. Vai logo, mano. Você fica se distraindo com outras coisas. Ixi, vou morrer. Ah, não. Vou morrer. Socorro, eu aqui. Eu vou ter que me matar. Pra mim subir lá pra cima. Olha, eu cheguei. Morri. Tô aqui em cima. Oxi, meu spawn point tá aqui embaixo. Meu também. Oxi, o que que aconteceu? Morri. Olha, eu sou muito bom nesse negócio aqui, ó. Olha. Ah, não. Pera, eu tô matando tudo. Mata ele aí. Matei. Ele tá me atacando. Olha eu voando aqui, ó. Matei. Ainda bem que eu tenho uma maçã dourada aqui. Ô, slime! Eu tô aqui na sua base. Olha o slime flutuando, meu Deus. Eu tô aqui na sua base, Rian, ó. Meu Deus, um cagador gigante. Cheguei. Ah, morri. Morreu. Mano, por que o nosso spawner tá aqui embaixo? Vamos terminar de abrir os blocos rápido. Abre. Abre logo tudo. Abre. Ai, quatro. Não! Eu deixei mesmo aqui, bom, aqui lá embaixo. Eu não tenho. Não é arco. Não tenho. Vou ter que jogar algumas coisas. Ah, que bosta. Eu vou ter que me matar, Rian. Adeus, amigo. Como assim se matar? Eu tô flutuando, véi. Morri. Tem. Mano, o que que aconteceu? Essa aqui? É minha, deixa aí. É porque eu não abri, sai. Sai. Tá bom, oxe. Ah, era pra você ter pegado, só tem lixo aqui. Que azar, viu? Vou jogar alguns lixos fora. Eita merda, tem um sugar te matando de longe. Vou jogar uns lixos aqui. Ô, Vila, você quer esses cocumelos pra você morrer? Vai, abre logo suas coisas aí que eu já tô terminando. Tô com 4 lucky blocks. Nossa, consegui uma espada super forte. É, amiguinho. Não é dessa vez. Ah, não. Um Wither. Mentira. Nossa, ganhei com a espada esqueleto da sorte. Wither, mano. Eu tava ganhei. Todo preocupado. Pode se virar com ele, Pedro. Socorro! Esse peixe aqui. Olha esse peixe. Eu tô seu amigo. Pode se virar com ele. Ô, abri meu último lucky block. E você? Eu ainda tenho muito. Quer uma espada? Você tem espada? Boa! Fire Resistance. Você quer uma espada? Toma. Eita, que é um lobinho do Ô, céu. Te dei uma espada super forte aqui. Você não quer, não? Aí, ó. Sai daqui, seus slimes. Vai tudo longe de mim. Vai todo mundo pra longe. Boa. Agora bom, bora tirar. Você deixou eles pra cima de mim. Calma aí, eu vou colocar normal aqui, galera, e já volto. Porque tá muita bagunça. E galera, a gente já tá preparado aqui pra tirar o Mega PVP. Então, preparado, Rian? Sim. Então, valendo. Já pode começar a tirar os PVP. Vamos tirar o PVP. O cara no arco, mano. Sou o rei do arco. Vem. Não é nada, porque você não tirou nenhum em mim. Vem. Vou. Vem então. Adeus, amiguinho. Você morreu. Eu não. Acho que você morreu, olha aí, ó. Mano, sua armadura tem espinhos, velho. Isso que eu vi. Tom. Ai, filha da mãe. Vem na mão, Tom. Eu acho que você tá pegando fogo. Eu só acho. O cara tá na machadada, meu Deus. O cara é muito burro. O cara tem maçã também, vai se lascar. Isso aqui vai ser meio demoradinho, galera, mas garanto que um de nós vamos ganhar. Ixi, cadê o cara? Ah, aqui. Não, isso aí só faz você ficar mais longe pra mim te acertar no arco. Errou, passou na minha orelha. Toma. Ai. Errou. Viu que eu tava parado ainda, mano. Caramba, você tem o que, mano, nessa armadura aí? Espinho, força, habilidades. Ah, ele vai ter que estar no
Vai esperar. Que nem minha aqui. Ixi, uma vaca. Mano, é PVP, o cara quer passar. Ah, velho. Mano, você não tá sentindo dano, não? Não. Sério? Sério. Você tem o que nessa armadura de Iron, velho? Força. Era pra mim ter colocado uma regra de você. Força, força. Morreu. Caramba, então, galera... Você tirou um coração de mim. Então, galera, esse foi o vídeo aqui. Eu ganhei do Rian Gamer aqui no PVP. Vocês viram que ele tava com espinhos. A minha armadura já é. Eu acho que não tem nada, tava quebrando aqui até. E, mano, como eu consegui ganhar de você, meu Deus? Me fala. Sendo burro. Não, sendo muito bom no PVP, sério. Então... É isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele mega like aí. Que é muito importante mesmo. Se inscreva aí no canal, que é muito importante. E... dá aquela voadora aí no gostei e... Falou!